essa poesia é do Guilherme de Almeida e eu costumo dizer que é meu carro-chefe. Só. Para além da janela, nenhuma nuvem, nenhuma flor amarela manchando o chão de ouro em pó. Mas aqui dentro, quanta bruma, quanta folha caindo uma por uma dentro da vida de quem vive só. Só, palavra fingida, palavra inútil, pois quem sente saudades nunca está sozinho. E a gente tem saudades de tudo nessa vida. De tudo, de uma espera, por uma tarde azul de primavera, da música de um pé subindo pela escada, de um véu esquecido, de um adeus, de uma boca abandonada, de uma lágrima até. No entanto, no momento, tudo isto passa na asa do vento como um simples novelo de fumaça. E só depois de velho, por uma tarde esquecida, que a gente se surpreende a resmungar. Foi tudo que vivi em toda a minha vida. E começa a chorar. Obrigado.